de São Sebastião e de Maria, nossa mãe, desça sobre nós, sobre a nossa comunidade, sobre todo o povo de Deus aqui presente. A bênção do Deus, rico em amor e em misericórdia, Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Viva São João Batista! Viva São Sebastião! Viva Jesus Cristo! Festejemos em paz ali no salão e que o Senhor nos acompanhe. Graças